não há descanso possível para os bombeiros em Espanha. No nordeste do país, o fogo começou a estar mais controlado em Saragoça, mas não sem antes ter já queimado 14 mil hectares. A noroeste, os incêndios florestais fizeram 2 vítimas mortais e obrigaram a retirada de cerca de 11 mil pessoas de Zamora. Na região montanhosa da Galiza, o vento está a semear um quebra-cabeças de novos fogos para os operacionais no terreno. Trabalho há 22 anos e nunca vi isto acontecer com o fogo, nunca. É completamente novo para nós. Na fronteira entre a Eslovénia e Itália, um violento incêndio deflagrou esta quinta-feira, obrigando à evacuação de 3 aldeias. As chamas, que alastraram rapidamente ao longo de 2 mil hectares, detonaram bombas da Primeira Guerra Mundial. Mais de 1000 bombeiros tentam domar o fogo com a ajuda do exército e apoio da Croácia, Áustria e Eslováquia. Em Gironda, população e bombeiros começam finalmente a respirar algum alívio. O incêndio, que consome a região francesa desde 12 de julho, está contido e cerca de 3 mil pessoas puderam já voltar a casa. Super especial aos Açores. Preço único de $799, taxas incluídas. Visita deslumbrante com a Azores Airlines por uma ou duas semanas. Telefone já para a Agência Algarve. 514-277-1934. Caixa Desjardins Portuguesa. Campanha RIAR 2022. Economize imposto. Faça o seu RIAR ou CELI na Caixa Portuguesa. Consulte o seu conselheiro e marque já o seu encontro. Oferecemos toda a gama de produtos financeiros que melhor se adaptam ao seu perfil de investidor. Contacte-nos. Caixa Portuguesa 514-842-8077. A Caixa ao seu serviço. Padaria Nossa Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Salud, familia, dinero, trabajo, amor. 5 gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande chama ajudar-te a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor.
Olá a todos, voltamos à Quinta da Malafaia. É com alegria que iremos estar de perto com todo o público que irá conviver e confraternizar depois de 3 anos de pandemia. É com esta alegria no Arraial Minhoto que levamos até si a partir do norte de Portugal. Fique para ver! Oh, meu amor, algum dia, a
Ora, já aquecemos as gargantas também. Eu quero ver essa festa aí até à uma da manhã. Com engana fantasia, havemos de ir a Viana, oh meu amor, de algum dia, oh meu amor, de algum dia, havemos de ir a Viana, se o meu sangue da Viana, havemos. Como engana a fantasia, havemos de ir a Viana, ó meu amor de algum dia, ó meu amor de algum dia, havemos de ir a Viana, se o meu sangue não me engana, havemos. Que foi até aí embaixo convidar os nossos amigos agora a levantarem os gavinhos e vamos até à ilha de cima, que é a ilha de cima que vai começar, vai continuar a festa e vamos apresentar mais uma grande tradição de hoje. Venham até à ilha de cima, venham assistir à malhada, uma grande tradição. Esta é a festa, esta é a alegria, isto é Malafaia. Vamos então continuar e vamos para a primeira dança. E não se esqueçam, os nossos amigos aí de baixo, na ilha de baixo, venham até cá em cima para assistirem à grande tradição minhota. Vamos assistir e participar também na maneada. Vamos então para a primeira dança e quero que reparem também da forma como se dança aqui na Malafaia. Vamos à Rosinha, música maestra. Quem não sabe dançar, bate palmas! Oh, minha Rosinha, vem de nosso pai! Oh, minha Rosinha, vem de nosso pai! Thank you.
Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Ora, temos connosco uma cara simpática, já conhecemos há algum tempo, a doutora Cátia. Sabem que ela é dos Açores e todos os açorianos que nunca vieram, é a altura certa, não é, doutora Cátia? É, e até é engraçado, para já boa noite antes de mais a toda a gente que nos está a ouvir, não é? Que é bom e que nos vê. É engraçado porque nós este ano, eu como estou na Central de Reservas, tenho tido muita gente a ligar que é dos Açores e que vem cá pela primeira vez. Porque lá não há disto, portanto, pois, tem que vir conhecer o que de melhor se faz aqui no Norte, não é? Pois, pois, e cá estou eu à espera deles. Pois. É filha de terras açorianas, mas que estas terras açorianas estão em todo lado, até mesmo com uma grande abundância no Canadá. Sim, sim, nós praticamente lá nos Açores é, por isso é que as festas até do Senhor Santo Cristo são muito conhecidas, porque vem toda a gente fora, Canadá, Estados Unidos, há muita gente açoriana que está lá agora a viver, uma grande comunidade. Mas hoje vamos falar deste momento tão bom que nos ofereceram, muita gente entrou cá nesta casa. Sim, também nós tivemos 2 anos e meio parados, parecendo que não, foi muito tempo. As pessoas estão desejosas de festa, têm vontade de estar umas com as outras, de dançar, de cantar, de pular, de conviver
e é para isso que nós cá estamos. Nós tentamos que o cliente venha e que se sinta em casa, um bocadinho de tudo que pode ver, que de melhor se faz aqui no Norte, não é? Com a nossa alegria, com a boa disposição, seja graúdo, seja adulto, que nós costumamos dizer que é engraçado, e se reparar aqui hoje, viu, nós conseguimos juntar as quatro gerações. Vem o pai, vem o filho, vem o avô, vem o bisavô, exatamente para poderem desfrutar do que nós temos para oferecer, e isso é muito engraçado. Oh, doutora Cátia, eu gostaria que, certo é este momento, ou ideal, para explicar o que é a Malafaia. A Malafaia não é só entrar e ouvir música, é importante explicar aqui às pessoas o que é que trata a Malafaia. Sim, nós somos conhecidos por sermos o verdadeiro Arraial Minhoto, ou seja, quem não conhece o Minho poderá vivenciá-lo nestas 5 horas que nós temos. Desde a comida típica, que já agora vou explicar, nós temos a sardinha assada com a broa, o arroz de feijão vermelho com a costelinha e o frango no churrasco, o pão de ló, o caldo verde, as pataniscas, as azeitonas e os tremosos. Isto tudo bem regado sempre com o champarrião, com a sangria, com o vinho branco e tinto. Isto está tudo incluído no nosso programa. E a pessoa, além disso, tem a animação que se vê. Enquanto os imigrantes vêm cá e, por exemplo, correm as festas todas, aqui vivenciam tudo numa noite, porque nós juntamos os ranchos folclóricos, os cantares ao desafio, os bombos e gaiteiros, a arruada, a largada de balões, o conjunto, ou seja, desde que a pessoa entra até que sai, nós pelo menos orgulhamos de conseguir mostrar o Minho nessas 5 horas, o que de melhor se faz aqui no Norte. Por isso é que nós convidamos a toda a gente, venham, quem não conhece, venha experimentar, porque não se vai arrepender e vai ver que vai adorar. Quando saio daqui, nem sei se é o bom momento para sair, porque gostamos tanto e o tempo passa tão rápido, nem nos apercebemos, e parece que não queremos ir para casa, porque é sempre festa, nunca se para a música, mas mediante as leis agora a norma é fechar à 1 da manhã, não é? É assim, nós ainda não estamos com restrições, agora não temos, mas o nosso horário sempre foi esse, porque nós consideramos que as pessoas entram aqui às 19 horas, ou seja, às 7 da tarde, até à 1. Portanto, achamos que é uma boa hora também para a pessoa poder jantar, poder usufruir um bocadinho e também não chegar muito tarde a casa, porque é assim, nós temos muita gente de fora, muita gente do país, Castelo Branco, Leiria, Algarve, Estaviras, Alentejo, que são pessoas que vêm de autocarro por aqui acima, não é? E que depois a esta hora, há muitas que ainda ficam aqui a pernoitar nos hotéis da zona, mas há outros que ainda vão diretos para casa, portanto acaba por ser uma estafa grande. E nós agora também temos visto muito, temos aqui o povo mesmo ao lado, que são os da Galícia, que ainda hoje tivemos aqui grupos de espanhóis, e que têm sido agora o ex-libres todos os sábados, os temos aqui na Malafaia, o que para nós também é muito bom. E então, vamos falar com o povo canadiano, quer deixar aqui o telefone para ser mais fácil e mais rápido, para que numa próxima vez, ou quem ainda não fez férias este ano e vem, aproveite desta alegria. Sim, nós agora estamos a funcionar até ao dia 19 de novembro, fazemos os arraiais sempre de junho até essa data, aos sábados, e em agosto fazemos terça, quintas e sábados para os imigrantes. Quem quiser pode consultar o nosso site ou Facebook, ou então eu também posso deixar o contacto das reservas, que é o 96-9859-661. É só ligar e nós estamos cá para atender. Doutora Cátia, foi um gosto enorme. É tão bom nos acolher sempre com amabilidade, como família. Um bem-aja da nossa parte. Vocês também, tenho que agradecer também pelo trabalho que vocês prestam, porque também se não fossem vocês não davam a conhecer o que melhor há no nosso país, não é? Também um bem-aja para vocês e um beijinho muito grande para todos os imigrantes que nos assistem. Beijinhos, viva até à próxima. Feia. Viva!